Na casa do vídeo, adivinha o que tem? Tem vídeo e não tem vídeo só. Tem vídeo, tem filmador e tem fax, né, Jordan? Fax. Coisas legais, legais e preço muito bom até quarta-feira só. Essa filmadora aqui é a G200 da Panasonic. Olha que bonitinha, hein? Linda. Vai sair quanto essa? Até quarta-feira, 6.850. 6.850. Linda! Dá pra você, pode fazer shop tour com essa? Pode, dá pra fazer. Esse aqui é um JVC, quatro cabeças, né? Super controle remoto, vai sair quanto? Esse na promoção tá saindo 2.750. Olha que lindo, bonitão, hein? Você que tá procurando um vídeo, vem tudo pegar esse. Um ano de garantia, tá, Cris? É mesmo? Isso. E tem uma coisa muito legal aqui na casa do vídeo, você pode trazer o seu usado, que ele compra e entra como parte de pagamento. Isso. No novinho. Também, a gente financia também, entendeu? Faz se você coisa. Tá com dinheiro curto, vem até aqui, se conversa com a gente vê o que dá pra fazer. Viu? Ah, que cara legal. É. Vem, conversa, joga o papo fora mesmo, convence ele. Esse aqui é um fax, tá? Fax da Toshiba. Bonitão também, vai ser quanto? Esse daqui na promoção, 4.800. 4.800.000. Aqui embaixo tem o quê? Esse é um estéreo Hi-Fi também, a gente trabalha com bastante equipamento, né? Esse daí também tá com preço super legal também, só ligar pra gente e a gente fala. Olha aí, hein? Nossa, tem cada coisa aqui. Esta Panasonic aqui é um chuchuzinho, não é? Vai ser quanto essa? Essa também é o mesmo preço da G200, 6.850 na promoção. Ai, que linda, hein? Você vê essa normal, fica normal, né? Pensou? Ah, dá pra você fazer muita coisa. E aqui embaixo tem mais um vídeo quatro cabeças esse, né? Esse qual que é esse? Panasonic quatro cabeças, tá saindo na promoção 2.950. Gostou? Pode vir, olha, como ele mesmo falou, vem, joga a conversa fora, convence, chora, faz escândalo que ele financia, faz qualquer negócio pra você, não se esquece que ele aceita o seu usado, tá? Amanhã vai ficar aberto pra você vir aqui fazer um grande negócio das 10 às 17, essa promoção é até quarta-feira, Rua Bartira, 1471, em Perdizes, o telefone é 620314, se você tá querendo fax, câmera, vídeo e preço legal, não perde, em casa do vídeo.